O ministro Edson Fachin anulou todas as condenações do ex-presidente Lula. Ele já até disse que ele gostaria de fazer o programa comigo, mas aí tinha que ser ao vivo. Pode até ser ao vivo, mas aí teria que ter um polígrafo. Eu não vou enganar o povo mais uma vez. E o Brasil registra 13.599.994 casos confirmados e 358.425 mortes por coronavírus. Pelo meu histórico de atleta. Vai comprar vacina, só for na casa da tua mãe. Chega de frescura, de mimimi, vão ficar chorando até quando? Mas 38% gostariam que o próximo presidente não fosse nem Bolsonaro, nem Lula. Ninguém aguenta mais. A gente precisa de um nome que tenha projeção, que queira disputar e criar o consenso em torno desse nome. Eles têm condições, eles têm que construir os caminhos. Cada um à sua maneira, podem acabar tirando a gente dessa dualidade perversa entre Lula e Bolsonaro. Ele perde o controle em qualquer situação e você pode ver tantos episódios. 1 hora da manhã, na hora da casa dos outros. Filho da puta! Deste bolo, o que menos tem chance é o Dória. O problema do Luciano Huck é o próprio precedente dele, de 2018. Ele já fez o mesmo ensaio e arregou, né? Se um concorrer pro outro, todo mundo vai perder. O que você acha de ser presidente? Presidente da Câmara? Presidente do Brasil. Com todo o ganho, vem a responsabilidade, né? Eu não sei como é que o governo vai conseguir pagar os seus compromissos mais básicos. Eu acho que não seria tão simples assim me tornar presidente. É o tipo de coisa que eu só entraria de verdade porque eu tenho muita vontade de ver as coisas melhorar, cara. E o que, que a gente quer? Que a nossa economia recupere o mais rapidamente possível. Percebe-se que existe uma grande expectativa, o que torna também grandes as responsabilidades. Depende muito da capacidade do governo de dialogar. Com 4%, Gentili apareceu empatado com Luciano Huck, João Dória, Luiz Henrique Mandetta e Ciro Gomes. Nós temos um sistema hoje que foi feito contra o cidadão e a favor de quem está no poder. Os médicos não sabem fazer guerra e os generais não sabem fazer saúde. O governo, o Estado existe por nossa causa, não a gente por causa do Estado e do governo.